Comissão Permanente de Justiça. Vamos lá. Eu fiz pedido no plenário, falando até, eu lembro até que eu falei, olha, é um absurdo fazer lá, executar, se tinha uma maneira até de remanejar essa verba, que era uma verba carimbada, aí falaram que não, que era pegar ou largar. Queria ter largado, né? É. Foi, não? Foi. Foi porque ele falou, eu estava... Não, foi. Já está gravando? Então vamos lá. Comissão Permanente de Justiça, Redação, Defesa do Meio Ambiente e do Consumidor. Uma boa tarde a todos. Sexta sessão semanal 2018. Às 14h23, no dia 13 de março de 2018, no auditório do vereador José Nantal Abado e da Câmara Municipal das Trânsito Bragantes Paulista, declaro abertos os trabalhos da sexta sessão semanal do exercício 2018, registrando-se encontro presentes os vereadores Marco Antônio Marcolino, Cláudio Moreno, Basílio Zequini Filho, Titinho Bueno do Asilo, Marcos Vale. Deliberação de ata. Ata da primeira sessão semanal da Comissão de Justiça e Redação, Defesa do Meio Ambiente do Consumidor, do mandato 2018, realizada em 6 de fevereiro. Está em discussão. Os favoráveis pendentes da comissão está aprovada por unanimidade. Registro de elaboração de redação final. Registramos que foi aprovada em turno final na quinta sessão ordinária e obteve pelo plenário dispensa de apreciação da respectiva redação final elaborada por esta comissão, projeto de lei, projeto de decreto legislativo 01/2018, de autoria do vereador Sidney Guedes, que dispõe sobre a concessão de título honorífico, título de cidadão bragantino ao senhor Adilson Moreira Condesso. Registro de elaboração da redação final. Registramos que foi aprovado em turno final na segunda sessão extraordinária e obteve pelo plenário dispensa de apreciação da respectiva redação final elaborada por essa comissão. Projeto de lei complementar 1/2018, de autoria do prefeito Jesus Adib Abichedi, que altera o artigo 1º da lei complementar número 763, de 10 de dezembro de 2013. Análise de matéria em trâmite em regime de urgência nos termos do artigo 141 do Regimento Interno, com prazo de relatoria da comissão até hoje, 13 de março de 2018. Projeto de lei número 7/2018, de autoria do prefeito Jesus Adib Abichedi, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial na lei orçamentária anual para o exercício 2018. Eu designei como relator o vereador Cláudio Moreno. Presidente, antes de passar ao relatório, eu comunico à comissão que estive ontem acompanhando a audiência pública. Eu ouvi as explicações tanto do financeiro da Casa quanto do financeiro da Prefeitura e o relatório é o seguinte. Quanto à legalidade, nada temos a opor. No mérito, trata-se de uma correção técnica da peça orçamentária na dotação do Executivo Municipal e na fonte de recursos do Legislativo Bragantino. Essa correção não altera o valor do orçamento, apenas corrige a parte da dotação corrente para a capital e garante a correta execução orçamentária do Executivo e do Legislativo. A minha conclusão, meu parecer, é pela aprovação. Está em discussão o parecer do vereador Cláudio Moreno. Desculpa, só melhor explicando, Cláudio, não muda nenhuma verba de nenhuma secretaria, de nada. Não. Apenas é uma correção técnica, porque sai da parte de capital, da parte corrente e passa para a parte de capital. Aí a Valdênia estava explicando para a gente qual é a diferença. E ficou claro que não há mudança no valor. Tá, ninguém vai ser beneficiado, nenhuma área... Nenhum centavo diferente do que foi aprovado no orçamento. Tá, okay. Só para aumentar o esclarecimento do vereador Marcos Valle, o vereador Cláudio Moreno colocou muito bem nessa questão da legalidade. Na comissão, na audiência pública, esteve presente o secretário, conforme ele disse, e você pode dividir em dois assuntos. O primeiro assunto é a questão do pagamento do PEMAT, que uma conta separada para lançar os juros do principal. E na questão da Câmara, uma correção da conta contábil, uma numeração que estava equivocadamente em outro número e foi corrigido. Ok? Okay? Obrigado. Continua a discussão, ninguém querendo mais fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Os favoráveis pendentes da comissão está aprovado por unanimidade o parecer do vereador Cláudio Moreno ao
PL 7/2018. Análise de matéria em trâmite em regime ordinário, com prazo da relatoria prorrogado até o prazo da comissão, 14 de março de 2018. Projeto de lei número 4 de 2018, da autoria da vereadora Fabiana Alessandri, que torna obrigatória a inclusão do símbolo mundial do autismo nas placas de atendimento prioritário dos estabelecimentos privados localizados no município de Bragança Paulista e da outras providências. Eu designei o vereador Basílio Zecchini. Senhor presidente, quanto à legalidade, nada a opor. O presente projeto de lei busca tornar obrigatória a inclusão do símbolo mundial do autismo nas placas de atendimento prioritário dos estabelecimentos privados localizados no município de Bragança Paulista. Cabe destacar inicialmente que, em decorrência de lei federal, a pessoa com transtorno do espectro autista é considerada pessoa com deficiência, para todos os efeitos legais, de modo que, em decorrência dessa situação, a placa de atendimento preferencial aos deficientes já seria suficiente para garantir o atendimento prioritário. Entretanto, diferente de outras deficiências, o autismo muitas vezes não é identificável visualmente, motivo pelo qual essas pessoas não recebem atendimento prioritário na maioria das ocasiões, seja por falta de conhecimento do próprio autista, seja por falta de conhecimento de quem presta o atendimento. Vale destacar ainda que existe projeto semelhante tramitando na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Diante do exposto, somos favoráveis ao presente projeto de lei, que poderá ser melhor debatido em plenário. Apenas como sugestão para debate na comissão, destacamos que a previsão de sanções no parágrafo 2º do artigo 1º deveria especificar a sanção de advertência antes da sanção de multa, bem como o artigo 2º deveria ter vacatio legis com um prazo maior, o qual sugerimos seja de 60 dias, o que poderá ser apresentado como emenda desta comissão, se os nobres colegas concordarem. Concluindo, o parecer é pela aprovação. Agora, está em discussão o parecer do vereador Basílio com as observações de praxe. Só para explicar aqui de maneira mais simples, está sendo comum, várias cidades estão adaptando isso à questão do símbolo do autismo, que tem um símbolo separado, embora ele seja uma deficiência e já tem essa previsão de atendimento prioritário, o senso comum está usando se colocar essa placa também do autismo como prioridade. A única coisa que a gente observou é que a legislação coloca aqui que ela entra em vigor na data da publicação e os estabelecimentos que não cumprirem sofrerão sanções e multas a serem regulamentados pelo Poder Executivo. E aí eu acho que, por prudência, a gente poderia colocar primeiro uma advertência, além da multa, antes da multa, e um prazo maior, porque pelo menos... 120 dias. Para poderem se adaptar, né? Mas apesar que fala que tem que ser regulamentado? Tem. A sanção tem que ser regulamentada. A placa tem que existir. A lei já prevê a existência. A multa tem que ser regulamentada. Pode fazer uma advertência. Então, e a entrada em vigor, você pode pôr um prazo também, até regulamentar, né? Porque normalmente... Você quer ler o projeto? Que normalmente... Eu tenho aqui o projeto. Então, o senhor lê, por favor, o projeto original. Artigo 1º. Os estabelecimentos privados localizados no município de Bragança Paulista ficam obrigados a inserir nas placas de atendimento prioritário o símbolo mundial de conscientização do espectro autista, conforme o modelo anexo. Parágrafo 1º. Para os fins desta lei, entende-se por estabelecimentos privados, supermercados, bancos, farmácias, bares, restaurantes, lojas em geral e outros similares. Parágrafo 2º. Os estabelecimentos que não cumprirem a presente lei sofrerão sanções e multas a serem regulamentadas pelo Poder Executivo. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Me desculpe, mas eu, com todo respeito à matéria que é relevante, nós temos 1000 matérias que são relevantes, autistas, dos deficientes, dos negros. Se for fazer uma regulamentação para cada lugar, obrigando a todos, eu acho complicado isso, gente. Acho complicado. Do Rio de Janeiro. Tudo bem, deve ter lei no Rio de Janeiro, deve ter lei... Não, a Assembleia de São Paulo está, inclusive, da Assembleia Estadual está prevendo não só os privados, como também os públicos. Essa aqui é só para estabelecimentos privados. Isso me parece aquela história do daqui a pouco você vai ter centenas Existe, eu até pesquisei, alguns municípios que têm essa legislação colocaram que os estabelecimentos que têm critérios de atendimento preferencial teriam que ter esse tipo de informação. Mas aí teria que... Esse é o tipo projeto, da lei, né? Politicamente correta, mas que é, sabe, politicamente correta, não...
Né? Difícil de aplicar. Mais difícil de aplicar. Sim. E que vai gerar outras leis semelhantes que vão acabar por banalizar. É isso que eu estou falando. Não quero ser mal interpretado, pelo amor de Deus. Amanhã faz aí a dos autistas, super justo que tenha que ter. Aí você faz em relação a outro tipo de categoria, aos deficientes visuais, e vai embora. Não sei, eu acho que a gente devia estudar melhor essa questão. É, até destaquei aqui que deve ser melhor debatido em plenário. Agora... É, porque aqui fala realmente os estabelecimentos... Pediria adiamento por umas duas semanas, para a gente discutir melhor, até com a autora também... Não, é porque aqui fala assim, os estabelecimentos privados localizados no município de Bragança Paulista ficam obrigados a inserir nas placas de atendimento prioritário o símbolo mundial da conscientização do aspecto autista conforme o modelo anexo. Então, aqui seria todos, né? Não, mas é que inserir... Eu digo o seguinte, todo estabelecimento que já está intrínseco, o atendimento prioritário, supermercado, banco, já tem a placa determinada. O que o vereador Marcos Vale está dizendo é que estender isso a um bar, a uma mercearia que praticamente não tem esse atendimento, porque é um pouco movimento, seria um exagero, isso que ele está querendo dizer. Sim. Aqui fala, obrigar todo mundo. Então, pensaríamos numa emenda em que aquele estabelecimento já intrinsecamente já que vem atendendo as demais categorias com prioridade. Senão nós vamos fazer. É o tipo de lei que eu falei, que alguns municípios colocam esses atendimentos que já dispõem do atendimento preferencial. Colocar. Mas aí eu acho que então seria o caso de conversar com a autora, porque a gente estaria mudando bem o projeto dela. Eu peço adiamento por duas semanas, como o senhor é relator, eu poderia conversar com a autora nesse sentido e a gente depois delibera. O que vocês acham? E sugerir a nossa sugestão de que aqueles estabelecimentos que já definiram o seu atendimento prioritário. Na verdade, tem legislação federal que estabelece essa questão desses estabelecimentos. Porque existem estabelecimentos que priorizam sem precisar ter a placa, vamos ser objetivos. Sim. Então, chegou uma grávida, chegou uma criança, a pessoa já automaticamente. O que o vereador Marcos Vale está achando, e eu também, que ter que colocar mais um sinal, um aviso, num estabelecimento, até que pequeno, já não tem o do deficiente, vai ter que pôr só do autista. É, daqui na realidade... Pouco, daqui a pouco vão surgir leis parecidas depois, aí vão fazer outros vereadores... Na verdade, o que o projeto está prevendo? Existe a placa do atendimento prioritário, existe essa placa. E essa placa tem aquele desenho da grávida, do deficiente, do idoso... E vai ser ponto claro, a proposta é se colocar nessa placa, nos estabelecimentos que tem essa placa, o caso, o símbolo do autismo, que é esse aqui, que é um laço com quebra-cabeça. Assim. Eu gostaria, então, de também mais uma sugestão, que nós pedíssemos ao nosso corpo jurídico, a legislação federal se obriga a todos os estabelecimentos, de que forma obriga a utilização desta sinalização de atendimento prioritário para poder discutir realmente o encaixe de mais um... Porque banco é evidente, lugares de grande influência de público... Ok, Érica. Não. Então, nós pedimos ao nosso departamento jurídico um estudo, na realidade de hoje, quais são os estabelecimentos que estão obrigados a divulgar internamente o atendimento prioritário, por meio de placas, faixas. Sim, mas quais são os estabelecimentos? Até para a gente poder discutir se dá para separar isso na discussão da legislação. Seria até uma... Está deferido, pois não. De... Esses dias eu estava estudando aí com o jurídico a questão da lei federal com relação aos direitos, na questão da saúde. E, no meu caso, lá era a questão do prontuário médico. E a legislação federal deixa claro que o cidadão tem o direito. Então, ao invés de um projeto de lei, a gente ia transformar numa indicação, onde a secretaria pudesse fazer uma divulgação dos direitos, porque às vezes as pessoas mais simples, ou um cidadão comum, não percebe de que ele tem aquele direito. Nessa questão também, certeza que tem legislação federal pertinente a esses direitos. É mais assim, se uma questão de conscientização com relação à lei federal, das pessoas reconhecerem que ela tem o direito da prioridade do atendimento. Aqui, na realidade... Eu acho que a lei federal já contempla. Na justificativa da autora, ela até coloca
que a aplicação conjunta das leis federais 12.764 2012 e 12.405 de 85, que tornou obrigatória a colocação do símbolo internacional de acesso em todos os locais e serviços que permitam sua utilização por pessoas portadoras de deficiência. Então, eu não tenho aqui essas duas leis, mas o que a gente subentende é de que essa lei prevê que todo local que permita acesso de pessoa portadora de deficiência tem que ter essa sinalização, a sinalização global. E a ideia do projeto de lei é incluir nessa sinalização global o desenho do autismo. Mas já é uma obrigação federal? É isso que o vereador Litinho está dizendo. É que quando você tem uma lei federal, ela tem que ser cumprida, obviamente, também pelo município. Mas na federal ainda não consta a questão do autismo. Mas quando você tem uma lei municipal, o não cumprimento implica até no crime de responsabilidade. Sim. Por parte do o que nós estamos querendo ver é a praticidade da ação do projeto. Né? Então vamos definir o adiamento por duas sessões e esse pedido jurídico, ok? Isso. Não é isso, vereador? Ok. Tá. Não, vai manter, sim, mas ele pode depois alterar, se for o caso. Depois a gente pode alterar, se resolver? Eu não vou colocar em votação. A gente vai adiar a votação. Do parecer ele dele. Mantém o parecer, mas a gente adia. Ele pode também, dependendo da informação, alterar o parecer dele. Nós vamos só audiar a votação. Nós queremos saber qual é o critério legal hoje de obrigação. Disso daí, a gente então depois daí resolve. A decisão da comissão hoje é adiar a votação do parecer. E solicitar ao jurídico informações da obrigatoriedade de todos os estabelecimentos e quais são os estabelecimentos que são obrigados a tornar visível esta indicação. Isso aqui é super simples. Duas sessões. Essa aqui é só troca, negócio. Para recebimento, designação de relatoria e notificação de prazos para emissão de parecer, com prazo de relatoria até 20 de março de 2018, prazo da comissão até 28 de março de 2018. Projeto de lei número 5 de 2018, do vereador Tião do Fórum, que altera a lei número 3.395, de 16 de fevereiro de 2001. Eu designo como relator o vereador Marcos Valle. Projeto de lei número 6 de 2018, da autoria do vereador João Carlos Carvalho, que institui o Dia Mundial da Conscientização da Síndrome de Down. Designo o vereador Ditinho Bueno. Mas eu já entrego para ela, mas a semana que vem, Algum vereador se manifesta? Material recebido, perdão. Material recebido. Correspondência externa. Eu quero registrar a presença do nosso Alessandro Botelho, nosso assíduo município de nossa comissão. Correspondência externa recebida, 36/2018, contendo e-mail da senhora Maria Bueno da Silva, solicitando informações e providências em relação à construção de um centro de informações jurídicas na Praça Coronel Jacinto Osório, conhecida Praça do Matadouro. Está em discussão a correspondência? Sobre a correspondência, acho que nós vamos informar, nós fizemos pedir informações a respeito já, e houve uma resposta sobre esse assunto, e a gente encaminha esse material. O senhor fez de forma particular ou de forma pela comissão, o senhor lembra? Eu fiz particular. Tá, então solicito então a juntada desses documentos para os devidos encaminhamentos na próxima sessão. Não lembro exatamente quando, mas me chamou a atenção realmente, porque eu achava o local também inadequado. Aliás, todos os vereadores acharam o local inadequado. E o que foi respondido, até eu fiz pedir informações da prefeitura, poxa, mas vamos fazer lá, por que não em locais mais adequados? Porque o projeto era lá, a verba foi destinada para lá e não havia como remanejar, era perder a verba ou fazer lá. Né? Essa questão que foi discutida. Ok? Nós deliberamos isso na próxima sessão. Correspondência externa recebida, número 86/2017, complemento. Contendo ofício 04-0203/2018, ECS, da Promotoria de Justiça de Bragança Paulista, com cópia do despacho exarado nos autos do processo para atendimento em 30 dias a contar do recebimento do ofício. Esta comissão já tomou conhecimento do que o Ministério Público está pedindo e, em comum acordo com os colegas, eu solicito à nossa assessoria que faça um resumo de todo o material produzido por esta comissão quando da denúncia do senhor Lossardo, que é objeto desta correspondência, e os encaminhamentos que foram realizados
para que na próxima sessão também nós possamos fechar esse material e encaminhar ao Ministério Público, ok? Algum vereador quer se manifestar? Eu queria fazer um comentário, sabe? E eu queria que os colegas ficassem absolutamente à vontade, como na semana passada eu fiz a questão do retrasada do lago, né? Essa comissão é a Comissão de Justiça, Meio Ambiente e Consumidor. Vocês sabem que o Clube Atlético Bragantino se classificou, né, para as oitavas, né, oitavas de final, uhum. Quartas de final do Campeonato Paulista. Ficam oito quartas de final. E os jogos, ele teria o mando do jogo, e o mando do jogo pode ser em Bragança, ou ele pode vender o mando do jogo, levar para outro local. É evidente que se levar para o Pacaembu, qualquer outro local, vai ter uma renda muito maior, um público muito maior. No entanto, existem pessoas que teriam seus direitos de consumidor, na minha opinião, se não diretamente, pelo menos indiretamente afetados, que é a questão das 300 e poucas pessoas que compraram e pagaram cadeiras cativas. Pacote e cadeira cativa também, né? Mas, ô Marcos, esse pacote não inclui... Não, o pacote é dos jogos. Só os jogos que estavam marcados. Eu falei da cadeira cativa. É verdade que a cadeira cativa ela é comprada para os jogos que tiver aqui. Não existe uma relação dos jogos, mas indiretamente se afeta o direito, né? Sem contar um aspecto... Tem um aspecto de ordem... Não, é só da primeira fase o pacote. Sem contar um aspecto que o jogo aqui, mas aí é uma questão que é mais assim, é pragmática, as chances seriam maiores, né, para você até acender a outra fase. E é uma questão até de credibilidade do próprio clube. Eu vou fazer um pedido, né, pela Câmara, né, pretendia fazer, eu quero saber se a comissão quiser fazer comigo, como na questão de consumidor, né, para que o jogo seja mantido em Bragança Paulista, em respeito aos consumidores, às pessoas que compram. Olha, eu posso até... Isso é em discussão. Sim. Eu acredito que, primeiro, a questão de consumidor aí é questionável, porque o Bragantino não vendeu ingressos para o jogo que nem sabia que iria acontecer. Então, ele não vendeu nenhum tipo de ingresso para um provável jogo nas quartas de final. Então, acho que não, já... Não, tem a cativa, Cláudio. Já é uma situação. Quanto a... Houve um congresso técnico pela Federação Paulista de Futebol. Eu quero adiantar, Marcos, que eu também comungo da ideia que seria muito bom que os jogos fossem realizados aqui. Agora, aí vem... O próprio Bragantino está divulgando já em suas redes sociais a motivação por que ele aceitou... Exatamente. E... segundo o Bragantino, nesse congresso técnico foi definido o mando do jogo lá no Pacaembu pela possibilidade de maior renda. E eles pretendem, com isso, conseguir recursos para bancar a participação do Bragantino na Série C, que não tem cota de TV, não tem ajuda. Eu, no geral, se fosse ouvido pela direção do Bragantino, também solicitaria que mantivesse o jogo aí. Porém, já houve uma definição por parte do Bragantino e da Federação Paulista de Futebol que o jogo vai ser no Pacaembu. Acredito que o que essa a gente definição, aqui, se ocorreu há pouco tempo. Não, foi hoje, meio-dia e 30. Hoje, meio-dia e 30, houve a decisão do Congresso Técnico da Federação Paulista de Futebol, marcando o jogo para domingo, às 11 horas da manhã, no Pacaembu. E poderia ser revertido isso, caso o clube ainda... O clube, pelo que está na divulgação... Bom, eu faço particularmente, mas não quero criar... Mas eu quero manifestar também, na mesma opinião do vereador Cláudio Moreno, eu também concordo com o vereador Cláudio, no seguinte sentido. Os jogos foram definidos agora, num congresso técnico da federação, onde os clubes sabem e têm a autonomia de mandar esses jogos. Eu relembro o último jogo do São Paulo pela Copa do Brasil, que o mandante mandou o jogo, acho que no Paraná. Só que dos quatro, você veja a coincidência. Novo Horizontino, manda em Novo Horizonte. Botafogo, manda em Ribeirão Preto. O outro time, que é mesmo São Caetano, manda no Anacleto em São Caetano. Só o Bragantino é que acaba passando por cima do São Paulo. O São Paulo teve inversão de mando também de campo. Eu acredito que o Bragantino... o senhor tem razão quando o senhor fala que... Recebeu 2 milhões de reais, de passagem da Copa do Brasil, passar as duas fases. Quando o senhor fala de questão de credibilidade, então, realmente, eu acho que afeta realmente a imagem do clube.
os torcedores estão naquela. Agora, se a gente for levar em consideração a presença do torcedor de Bragança no estádio do Bragantino, para os jogos, a maioria dos jogos, ela é muito pequena. E eu até acredito, Marcos, que os proprietários de cadeiras cativas, se sentirem prejudicados, eles têm todo o direito de entrar com ação, mas na esfera comum. Acho que nós aqui, a gente até falar do assunto e tal, agora acho bem inócuo aqui a gente pedir para que mantenha o jogo quando o jogo está definido, que vai ser domingo já e vai ser lá no Pacaembu. Vereador, se o senhor levar a título de protesto, eu até concordo com o senhor. Eu faço junto com o senhor. Não, eu vou fazer o protesto. Protesto. Eu tinha notícia até meio-dia, meio-coisa, não tinha ainda a definição. Não, saiu. Você está me dando, não. Você está me dando saiu. E a repercussão já no porque eu postei um protesto às 11 horas. Isso. A repercussão no próprio perfil oficial do Bragantino no Facebook já tem mais de 350 comentários, as pessoas descendo a lenha no Bragantino. Porque... E o Bragantino está explicando lá o motivo, está abrindo, está sendo claro, não está escondendo que, ai, não, está dizendo que é realmente por a questão de poder ter mais renda. No começo o presidente escorregou. Ele falou, não, questão de segurança, mas não é. É óbvio que no Pacaembu você coloca 40 mil torcedores. Aqui não passa de 10. 10, 12 estourando. Nunca. Cabe 12 ali. Não, 12 cabe. 12 estourando é 3 vezes mais ou mais. Não há dúvida nenhuma disso. Só que isso faz com que a credibilidade diminua, as chances do clube diminuam. Ah, são 300 ou 400 pessoas. Tem jogo que vai 800 pessoas, 1.000 pessoas. Concordo, o público é pequeno, mas pô, não respeita nem os 1.000. Isso vai tornar um círculo vicioso, vai diminuir ainda mais. Vereador, né? Eu quero completar meu raciocínio. Pois não. Não, eu vou fazer um protesto, então. Eu quero fazer um protesto. Não é mais uma. Você disse que já está decidido, mas já eu tá vou decidido. Fazer um protesto. Agora, então eu faço na. Eu concordo com o senhor, sou coautor do senhor no seguinte sentido: protesto em relação à mudança do local do jogo, em detrimento, não à torcida em si, mas em detrimento aos proprietários de cadeira cativa e a opção de Bragança. Mas por que eu digo isso, vereador? O jogo já é domingo, então não vai dar efeito nenhum. Nossa manifestação vai ser um efeito de marcar posição. Mas não é a primeira vez que isso acontece. Não, eu sei, mas é marcar uma posição que eu concordo com o senhor, mas nesse sentido, marcando uma posição que nós somos contrários a essa alteração. Em que pese, deixar bem registrado isso, que os clubes praticam esta alternativa, sim, de buscar melhores rendas, não alguns, vai ser só o Bragantino. Alguns, a maioria que não tem uma estrutura melhor, que não tem torcida, eu observo alguns times da tanto própria... Tanto que dos quatro agora, só o Bragantino está fazendo isso. Mas o São Paulo, eu acho que perdeu o mando, né? Não. Ele joga o segundo na casa do adversário em função de... Não, porque ele ganhou o jogo. Não. Mas eu acho que em função dos jogos da capital, do Corinthians e Palmeiras, a coincidência, o segundo jogo dele foi invertido. Está aqui. Está definido. O jogo Bragantino e Corinthians será neste domingo, às 11 horas, no Pacaembu. Aí, a saída... O Bragantino, devido a estar divulgando no seu site oficial, no seu perfil, que a saída do ônibus às 8 horas de Bragança e prazo para a inclusão do nome na lista dos ônibus, sábado até às 13 horas. O Bragantino está, inclusive, se comprometendo com a torcida de fornecer ônibus gratuitamente para a torcida, para que vá até o estádio do Pacaembu acompanhar o Bragantino. E está definido mesmo, será às 11 horas, domingo, no Pacaembu. Pois não, o vereador Etinho quer se manifestar. Tem uma... Queria também marcar um posicionamento. Bragantino... Clube que tem lutado com todas as suas dificuldades e tem uma torcida pequena. Participo dos jogos do Bragantino durante o campeonato todo, 700 torcedor, teve noite de 400, 500 e vai. Quando chegam os jogos maiores, aí nós temos uma avalanche, até pessoas de Bragança, uma 80%, que vão ao estádio do Bragantino para torcer para o time que vem, os grandes times da capital. Tudo bem, direito de cada um, não se discute. O Bragantino chegou num momento importante do Campeonato Paulista, futebol caro e a manutenção do clube muito alta. Eu creio que é uma oportunidade, sim, do clube fazer o seu caixa para poder prosseguir no campeonato. O futebol hoje demanda de muito dinheiro. E o próprio presidente do clube coloca à disposição do torcedor, que é aquelas pessoas que sempre participam, vejam um jogo decisivo, como foi com o São Caetano,
Nós tínhamos no Bragantino 5 mil torcedores. Por quê? As mulheres homenageadas pelo clube, numa promoção da Federação Paulista e do clube, não paga o ingresso e, graças a Deus, tinha uma multidão de mulheres no estádio. E se fosse, não tivesse a promoção do Dia das Mulheres e fosse pago o ingresso, eu garanto que nós não teríamos no estádio de Bragança Paulista, torcedor de Bragança Paulista, mais do que 1000 pessoas. Tudo bem. Então é um momento. Seja 100, 200 pessoas, eles venderam 200 cadeiras. Sim. Isso é uma sacanagem com quem comprou 200 cadeiras. Aliás, eu não tenho cadeira. Não estou falando em... Né? Mas eu respeito a colocação do vereador Marcos. Outra reclamação. Mas eu creio que o presidente Marcos, no meu entendimento, tem acertado. Não é? É o momento do clube poder se fortalecer, é o momento do clube poder arrecadar um pouco mais de dinheiro para quitar suas dívidas. E o Bragantino, diga-se de passagem, é um dos clubes que está super organizado hoje dentro da Federação Paulista e da Confederação Brasileira. Quanto será o ingresso lá no Pacaembu? Então, aí onde que está, eu queria fazer uma colocação. Se mantivesse o jogo em Bragança, a reclamação iria ser outra. Que ia ser, é nossa, ingresso senhora, o ingresso era R$40 do jogo comum e com o Corinthians ia no mínimo, foi R$80 do Palmeiras, não foi? R$80 do Palmeiras. Então a reclamação ia ser que coisa. Era muito caro, esse jogo foi R$5 o último, o ingresso 10, metade 5, mulher de graça, mas olha, agora vão esfolar o torcedor, é por isso que o torcedor não vai e tudo mais. Eu também tenho a opinião de que o correto seria o Bragantino mandar o jogo no seu estádio, ponto. Ponto. Também. Porém, no lugar do presidente do Bragantino, quando vem essa história, viu, mas se o jogo for no Pacaembu, qual a possibilidade da renda? Ela é maior. E o Bragantino é o mando de campo do Bragantino. Então, esse dinheiro, a maioria vai para o Bragantino, né? Tem a cota, a participação é maior. E, como ele tem dito aí da questão de o custo da Série C, já está preocupado com a Série C, que não tem ajuda nenhuma da televisão. Outra, tem casos que a TV marca o jogo para 10 da noite. E é quem paga, quem banca. Agora, essa posição mais romântica do Marcos, ela é o que a gente pode falar, vamos jogar para a torcida. Nós estamos jogando aqui para a torcida. Que, né? Mais romântica. Olha, Você vai vender. Já foi um essa época, Marcos. Ah, tá bom, ninguém mais compra, não tem credibilidade nenhuma. Você vai comprar uma cadeira, você sabe que os melhores jogos são levados para fora sempre. A chance reduz, concorda comigo? Ele pode ganhar as duas partidas do Corinthians e ser até campeão paulista. Pode. Uhum. A chance do clube passar para outra fase é muito maior se fosse o primeiro jogo em Bragança. Inclusive, em termos até pragmáticos, vamos dizer que está reduzindo a chance do próprio clube. Pode ganhar até as duas e ser classificado e ser campeão, né? Mas é mais fácil sair daqui com uma vitória, um empate, um resultado favorável no primeiro jogo aqui do que jogando no Pacaembu com 40 mil torcedores, 38 mil. Mas o time fica sufocado, Marcos. Fica sufocado porque a torcida adversária dos grandes times de São Paulo, quando vem para o interior, não é só aqui em Bragança, eles tomam todo o estádio e a torcida local fica encurralada num pequeno espaço do campo. Independente, dá para fazer aqui meio a meio. Eu vi uma pesquisa, inclusive, a torcida do Bragantino é a quarta torcida. Eu sei disso. Primeira do Corinthians, em Bragança. Uhum. Segundo é do São Paulo, colado com o Palmeiras, empate técnico, depois vem o Bragantino. Depois vem o Santos. Realmente, os clubes maiores têm mais torcida que o Bragantino em Bragança. Eu admito tudo isso. Só que transforma num círculo vicioso. A partir do momento em que os bons jogos são levados para fora, sob essa decisão, você nunca vai ter torcedor. Você vai sempre ficar nesse círculo vicioso. Teve o jogo com o Palmeiras, foi aqui. Tá. Foi realizado aqui o jogo do Palmeiras. O que eu mais recebi de reclamação foi absurdo o valor desse ingresso para assim, não tem como ir torcida. Mas é que o ingresso... Como é que vai a torcida, Cláudio, pagar R$80 para ver um jogo do Palmeiras? Mas aí, a diretoria só do mais Braga, uma observação, mas o pessoal foi, tinha 8 mil torcedores. O que é interessante, eu não sei precisar agora qual foi o jogo, mas futebol europeu, marcaram um jogo para segunda-feira à noite. E houve um protesto tremendo dos torcedores, porque marcaram o jogo na segunda-feira à noite. Você imagina no Brasil como fica a vida do jogador de futebol, do profissional de futebol, que agora marcaram o jogo para domingo às 11 da manhã. Imagine. Então eles marcam o jogo para domingo às 11 da manhã,
eles marcam para domingo, 7 horas da noite, eles marcam em sábado, 7 da noite, eles marcam na segunda, marcam na quarta-feira, 10h30, quer dizer, quem que manda no futebol do Brasil? O calendário esportivo brasileiro. A TV Globo, não é? Dinheiro. Faria sentido a gente até fazer um apelo nessa linha que o Marcos Valle está sugerindo, se eles fossem decidir onde seria o jogo, amanhã ou depois, ou na sexta-feira. Mas já está decidido, vai ser em São Paulo. Então, perde um sentido. Eu até acho que o Marcos, até pela ligação que ele tem com o futebol, está sempre presente, gosta e tal, essa declaração dele, justamente dizendo que é contra e tal, já oficializa um protesto. Não acho que não há necessidade pela nossa comissão a gente mandar alguma coisa. Eu vou fazer o protesto. Isso, pela comissão, então. Eu respeito, até por isso que eu... Pela comissão, então, fica dispensado. Até se eu quisesse destaque, eu faria sozinho, nem passaria para você. Pela comissão, nós vereadores estamos apitando pouco quando a gente tem que apitar. Imagine... Não vai ser o jogo no Pacaembu. Jogo da Federação Paulista de Futebol. E nós vamos ganhar o jogo lá no Pacaembu. Vai ser mais gostoso. Pode até ser. Mas a chance é muito menor. Viu, sabe? Marcos? Eu acho assim, nós estamos apitando até menos do que a gente ia apitar na nossa área de fiscalização mesmo. Imagine Bragantino. Clube Atlético Bragantino. Tem estatuto do jogador próprio, do Corinthians, é ultimamente falado. Mas nós temos tocado sempre no assunto do Bragantino. Agora, Bragantino representa, posso mudar um pouco o assunto, presidente? Então, para encerrar esse assunto, nós não vamos registrar nada pela comissão. Eu registro o protesto na ata e vou fazer... Eu registro também o protesto no mesmo sentido de que gostaria que o jogo fosse em Bragança, mas entendo também a dificuldade do clube, entendo também que isso já virou rotina em outros clubes do Brasil, essa mudança de mando, enfim, de recursos, e a gente encerra esse debate aqui nesse sentido, respeitando a opinião de cada colega. Eu queria só fazer mais um registro. Com relação à questão aí da batalha desse empresário de Bragança, seu Ulisses, com relação ao descarte de resíduos de construção. E realmente o Marcos Valle é um conhecedor da área ambiental. Toda a reivindicação do seu Ulisses é pertinente, ele tem toda a razão. E é claro que o município precisa se organizar mesmo, não é? Nós temos a questão do descarte dos lixos, mas ao mesmo tempo também nós temos a questão do motosserviço, do mototáxi, que é um problema muito sério também, porque você não sabe quem é, quem não é, quais que são legais, quais que não são. E essa questão do lixo, do descarte do lixo e as empresas de caçamba, realmente eu creio que não custa o município, através da Secretaria de Meio Ambiente, fazer um trabalho muito sério para chamar todos esses empresários, para que eles possam continuar trabalhando, mas também respeitando a legislação, porque... Um faz um investimento dentro de uma legalidade e faz o... Ele não pode ser prejudicado realmente, né? Então, fica assim um registro de que nós poderíamos fazer mandar um documento nosso, uma indicação nossa, para a gente agilizar com a Secretaria de Meio Ambiente esse estudo. Porque realmente fica difícil... A pessoa que investe dentro do nosso município para ter uma coisa legalizada, que ajuda o município na questão ambiental... Eu sei, vereador, desculpe interrompê-lo, mas nós já fizemos o encaminhamento à prefeitura. O senhor quer refazer o encaminhamento? Ele está propondo para a gente mandar um ofício agora, dizendo, reafirmando a nossa preocupação em relação... Então vamos aguardar o preparo do material que nós vamos encaminhar ao Ministério Público. E, finalmente, nós colocamos mais um encaminhamento que o senhor achar oportuno também. Bacana. Até porque eu respeito e concordo com o senhor. Tem que ser feita alguma coisa, porque do jeito que o senhor Ulisses falou aqui, né, parece brincadeira. Ok? Mudando de assunto, eu queria até aproveitar a presença do Marcos. O senhor está inscrito? O senhor está inscrito. Que são mais experientes aqui na casa. Eu estou com uma dúvida... Como é que está funcionando essa questão das leis que a gente, a partir do momento que ela é promulgada, por exemplo, o prefeito promulgou uma lei lá de uma rua que a gente apresentou aqui o nome, qual é o prazo para colocar a placa na rua? A rua tem a denominação. Isso, então ela foi... oficialmente ela tem o curso. Tem aquele nome, só que aí você vai na rua e não tem a placa. A placa, eu diria que é uma identificação da rua, né? Ele está perguntando o prazo. Não há prazo. Não tem prazo legal para a prefeitura fazer. Agora, realmente, é uma inconsistência você ter uma rua sem a placa. Outra coisa. Existe... Aliás, pode ser feita uma lei obrigando... Aí é até interessante a gente fazer... Mas a iniciativa não é nossa.
Eu acho que assim, colocar as placas, talvez possa, não cria uma despesa tão... Não, é, porque assim, provou aqui uma... Aliás, a divisão competente, acho que é o patrimônio imobiliário, que trata... Uma lei tipo as ruas denominadas terão que ter suas placas instaladas num prazo... Não, eu queria entender por quê. Como eu sou vereador do primeiro mandato, e às vezes você aprova aqui uma legislação, sai o nome lá de uma rua, aí você aí encontra a família do homenageado, fala, meu, tive na rua lá, não tem placa. É, a placa é outra coisa, tem que ter a placa, lógico. É interessante. Deixa eu aproveitar, Romeu. Romeu, o Cláudio estava perguntando aqui. Ouviu? O Cláudio estava perguntando aqui, aprova-se o nome de rua, tá? E ele estava reclamando que o nome da rua, Rua Mário de Oliveira, por exemplo, certo? Só que não coloca a placa. E quanto tempo teria? Eu acho que a lei não obriga a colocar. Obriga a colocar a placa? Tem prazo? Ah, bom, eu não sabia. Própria lei. Então, bom. A lei 2779-94, que é a lei que regulamentou essa possibilidade. E fala da placa? Não, de denominar, iniciar o projeto pela Câmara, tá? Pela Câmara. Porque como as ruas são as vias públicas, elas estão inseridas no patrimônio público municipal e, por conseguinte, no cadastro imobiliário, evidentemente que, partindo dessa premissa, somente poderia o Executivo denominar. Aliás, o artigo 72 da Lei Orgânica já atribui, por meio de decreto, essa competência. Tá. Mas, em 94, o legislador entendeu por bem de regulamentar essas disposições por meio de lei e conferindo a competência concorrente para iniciar, tá, desde que a gente instrua os respectivos processos com as certidões negativas. Tá. Tá, okay. Perfeito. E nessa lei, no artigo fala, já foi especificamente, o 10, ele diz, no prazo máximo de 45 dias, as placas indicativas deverão ser fixadas. Então fala na placa. Pronto, tá, 45. É. Isso. Percebe? Então, eu achei que não tinha. Na verdade, o prazo original era 60. Aí houve uma alteração em 2006. Uma outra lei alterou a redação do artigo. 45. 45 dias. Exatamente para a pretexto de poder obter esse retorno o mais rápido possível, porque os reclamos são inúmeros. É, porque se não tivesse a disposição, teria a rua e não teria a placa. Então, tem a disposição, mas acredito que não estão cumprindo aí outra essa disposição. Coisa. Tem algumas praças também cobrar, que eu recebi aí reclamações de que foi denominado homenageado naquela praça e até hoje não colocaram placa. Tem ali no Júlio Mesquita, os familiares do homenageado. Eu gostaria, então, de sugerir, até com essa atitude do vereador Cláudio Moreno, reivindicando essa identificação, que essa comissão faça um pedido geral de identificação de todas as placas e produza as placas dos que estão faltantes aí nas nossas ruas. Dentro dos prazos legais. Tem uma moção do doutor Cláudio, que está solicitando ao prefeito municipal, e eu creio que vocês têm recebido também essas reclamações, de que as placas que foram colocadas com os nomes das ruas, a maior parte delas já acabaram se apagando. Então, quer dizer, tem a placa, mas não tem mais as letras. Elas acabaram se estragando. Então, sugira aí, a comissão encaminha. Não, então, eu acho que seria importante a gente fazer inicialmente um pedido de informação um pouco mais genérico, se o departamento competente da prefeitura está seguindo a lei. Qual o número da lei, Romeu, por favor? Artigo tal... Que prevê a instalação das placas em 45 dias. E em caso negativo, por que não? O porquê não, porque aí já... Se falar que não está cumprindo a lei, o jurídico da prefeitura... Não, é esse ponto. Mas aí, concluindo, tem um outro dado que aí eu acho um pouco mais grave, até queria aproveitar que o Romeu está aqui. Nós sabemos que quando há a denominação por legislação, nome de... Eu vou dar um exemplo específico. Nós votamos aqui na casa, o nome do abrigo municipal passou a ser Abrigo Maranata. O abrigo municipal é Maranata. A lei ela foi aprovada por unanimidade, a lei foi sancionada pelo prefeito, e aí você observa que os agentes públicos, os secretários, os funcionários que
entre aspas, deveriam saber, né, que tem uma lei, aquilo ali, leis, decretos e tal, só tem que estar por dentro disso aí. E eles continuam, eles dão outro nome para o local. Por exemplo, declarações recentes de alguns secretários na imprensa aí é: olha, nós temos aí a casa de passagem lá no bairro tal. Daí a pouco, os próprios agentes públicos, eles dão lá a informação de que o nome do local é uma casa de passagem. Lá é casa de passagem X, não é o abrigo. Lá hoje é albergue Maranata, tem lei, foi aprovado, foi sancionado. Então, eu não sei, eu estou com uma impressão de que, outra situação que me chegou, a prefeitura publicou um decreto lá, mais um decreto, eu levei mais ou menos uma hora para ler inteiro o decreto, sobre essa tal de Remune, que é aquela lista de medicamentos públicos, né? Os medicamentos que estão à disposição do município, que os médicos podem, e os médicos continuam receitando o medicamento que não está no Remune, que o município não tem. Aí o cara vai lá no posto de saúde, ó, eu vim pegar o meu medicamento. Esse medicamento a gente não entrega mais. Ora, mas o médico contratado pela prefeitura, trabalha no posto de saúde, concursado e tal, tem um decreto do prefeito, o que é que está acontecendo? Lei não vale, decreto não vale, e aí eu estou fazendo esse alerta aqui, eu estou procurando mais informações, que eu vou bater um papo com o prefeito para saber o que é que está acontecendo, porque se nem o decreto do prefeito eles estão seguindo, se nem uma lei aprovada e sancionada estão seguindo, vai seguir o quê então, né? Então, você acha melhor esperar um pouquinho, então, para uma nova determinação? Não, a questão das ruas, eu gostaria de saber se eles estão cumprindo esse prazo de 45 dias. Ficou claro dias aí. O pedido de informações? Formulada. Só dos 45 dias, Thiago. E essa outra parte é apenas uma alerta, que eu estou fazendo levantamentos, e porque descumprimento de lei tem consequência, né, Marcos? Pode incluir na pergunta se eles têm controle do que não foi colocado ainda, principalmente praças. Pois não? Pois não. Eu penso que, me desculpe mais uma vez, mas fazer um pedido de informação se está ou não cumprindo a lei é no mínimo temerário, porque o Marco Valle sabe muito bem que a lei de introdução ao nosso Código de Processo Civil, o colega aqui também, o Basílio, sabe muito bem disso, que ninguém se exime da responsabilidade por desconhecimento da lei. Não há como se eximir de qualquer tipo de responsabilidade pelo alegado desconhecimento da lei. Então, veja só, uma lei que é sancionada, promulgada e publicada pelo Executivo, presume-se. Pô, santo Deus, se fizesse esse pedido de informação com todas as vênias, eu repito, eu acho que... Então, eu vou melhorar. Eu vou melhorar o pedido de informação. Eu vou melhorar o pedido de informação, então. Nós vamos... vamos focar em 2017. As leis sancionadas em 2017, aprovadas por esta casa, que denominam oficialmente as ruas em Bragança Paulista. As placas foram colocadas? Isso. As placas indicativas foram colocadas? Se foram, em que prazo? Se foram? Exatamente. Em quantos dias foram colocadas? Demanda reprimida. Exatamente. Eu vou ficar só em 2017. Exatamente. Você me desculpe, Cláudio, mas... Não, é orientação. Porque se vê uma resposta... Às vezes a gente se coloca de uma forma que não era esse o objetivo. O objetivo, eu quero, além, com esse pedido de informação, saber se realmente estão cumprindo a legislação e, ao mesmo tempo, alertar a prefeitura que alguém está dormindo lá. Alguém ao mesmo tempo motivar a identificar as ruas de Bragança. Para não causar problema. O principal ponto é esse. Eu estou com um problema sério de Correios, aliás, vou falar isso na tribuna, que é a falta de denominação das ruas, que o Correio não consegue chegar e não vai chegar e não vai instalar o serviço em alguns bairros. Tá, de parabéns, vereador. Ok? Ô, presidente, acompanhando o gancho do Cláudio Moreno, aí muito pertinente o assunto, tem como encaminhar também aí as colocações... Quando que serão colocadas placas nas praças já denominadas, que até hoje não têm as suas... Então, eu acho que neste... Suas placas. Não, nesse aí, você tem caso no Júlio Mesquita... É que apagou. Não, você tem várias outras que nunca foram colocadas. Não, a gente tem... Arrancou e tal. Mas não seria o caso de uma indicação, vereador? Eu recebi famílias aí que vêm me cobrar. Os nomes? Para pedir placa, meu. Minha mãe foi homenageada na pracinha lá do lado do Júlio Mesquita. Até hoje não colocaram a placa dela lá.
Não, eu acho que pode ter colocado, alguém tirou, quebrou. Mas eles, lá, eles então, moram em frente, né? Né? É que eles moram em frente lá. Você está tratando com pedido de informações. É, o meu é outro então, assunto. Vamos fazer uma indicação em nome da comissão agora para que todos os imóveis já previamente denominados por lei sejam substituídos, trocados, haja a devida manutenção do local em razão da divulgação da placa propriamente dita. Ok? Então, a indicação atende todos esses pedidos que existem e que não estão, porque precisa ser trocado, está apagado. Então, a indicação da Comissão de Justiça, identificando... Aliás, o Correio vai agradecer, as pessoas vão agradecer, os familiares vão agradecer. E o pedido de informações é baseado somente naquilo que o vereador Cláudio Moreno disse, em relação às leis atualmente aprovadas e se da questão da demanda reprimida aí dessas novas. O que é novo, o que é velho. Presidente, o senhor também está falando de um assunto em que, em diversos outros momentos, nós somos muito cobrados com relação à denominação mesmo de rua, CEP, aquela coisa toda. E a gente vem sempre falando isso, e vai passando o tempo, vai passando o tempo. Será que nós teríamos como ter uma relação, hoje, através do Ressolo, não sei, do departamento da prefeitura, onde nós possamos ter as ruas já abertas, sem denominações, para a gente matar isso de vez? Para a gente trabalhar em cima disso e resolver isso, que vai resolver o problema do Correio, vai resolver o problema das empresas de comunicação, eu acho que vai resolver o problema da cidade toda. Questão do mapeamento do Google, que às vezes as pessoas procuram e não encontram aquela rua porque não está denominada. Eu diria que isso aí é uma mina de ouro para determinados vereadores. Não, mas, viu? Uma listagem dessa, vereador. Eu acho que seria interessante, não, mas, não, normalmente não. Parte dos interessados. Pode sair conhecido. A lista lá, não chega aqui. Como é de informações, né? Eu vou explicar para o senhor. Com certeza. A questão do Ressolo, o senhor bem colocou, o Ressolo é um órgão especificamente criado no planejamento para poder tratar da regularização, que hoje Bragança coleciona, infelizmente, mais ou menos 195 loteamentos irregulares. E esses loteamentos irregulares, na maioria das vezes, já existem comunidades que moram ali, só que sem a menor infraestrutura, porque loteamento, de acordo com uma lei federal, que é a 6766 de 1979, é uma obrigação do empreendedor de fazer e entregar com a pavimentação asfáltica, a rede de água e esgoto, posto de energia e luz, exatamente para não onerar o município. E assim, tão logo ele aprova esse loteamento, nos termos dessa lei federal, que eu acabei de citar, todas essas vias incorporam-se ao patrimônio público do município, sem nenhum ônus. E aí, simplesmente, o cartório concede a matrícula dos respectivos lotes, isso aí está normal. Ocorre, porém, que na maioria das vezes, na nossa área rural, a pessoa tem um loteamento lá, um lote, um terreno de 20 mil metros, ele pica em vários lotes, abre com um trator, vende esses respectivos lotes por meio de contrato de gaveta, que a gente fala que é um instrumento particular e que só faz direito entre as partes, não produz efeito contra outros, ou erga omnes, como queira, e, consequentemente, se instala, constrói, faz um poço artesiano, outra fossa séptica, e ali ficam só que começam os reclamos. Preciso de energia elétrica. Até pouco tempo atrás, tinha uma liminar que vedava a Energisa levar energia para essas empresas. Só que serviço de energia elétrica e abastecimento de água, por uma outra lei federal, é considerado serviço essencial, que assegura a dignidade da pessoa humana. Consequentemente, essa liminar foi derrubada e hoje tem a comunidade, o juiz manda ligar. Perfeito? Só que não é só de água e luz que vive essa comunidade. Toda essa infraestrutura não existe. E aí, a quem eles procuram? Os vereadores. Eles procuram a prefeitura. Eles querem o quê? Pavimentação asfáltica, eles querem melhorias. E isso não se tem de onde tirar os recursos. Porque já foi instituído de forma irregular. E o Ressolo, ele veio exatamente para poder tentar sanar isso aí. E existem algumas providências que permitem, até pela corregedoria, que tem aí um ato, um provimento do Tribunal de Justiça que permite, por meio de condomínio, só que tudo implica em custos. Reúne todos os moradores que estão nessa comunidade em condomínio, vai dividir todos os custos, parcela cada um e paga. Mas eu sei que o Ressolo está rebolando. Tem uma outra lei federal recentemente que veio aí, que ela trata da,
da fundiária que está tratando desse tipo de jogo, que criou uma série de facilidades para poder tentar implementar. Mas até que isso ocorra, em síntese, essas ruas não existem, elas não integram o patrimônio público, porque não são vias públicas. Foram abertas na informalidade. Entendeu? Eu entendo. Mas só que, assim, independente disso, a gente sabe que realmente existe isso, mas tem tantas outras, que é possível, pô. Fica aí essa... Porque, olha, eu ouço, tenho frequentado aqui, sou vereador do primeiro mandato, eu ouço daí... O ano todo eu ouço esse clamor de todas as entidades. Olha, precisa acertar a questão das ruas de Bragança. Precisa acertar. Então, quer dizer, se a gente faz uma força-tarefa para ir atrás disso, independente de quem vai dar nome, como que vai ser, eu creio que a gente precisa enfrentar isso de frente. Nós já começamos hoje, vereador, já com essa iniciativa, partindo até do vereador Cláudio Moreno, que é a questão das placas. Nós já demos dois passos. Eu acho que o terceiro passo é identificar as ruas sem denominação. Não é isso? Acho que a secretaria competente é a Secretaria de Obras, se não me engano, que... Eu acho que... Porque quem expede a numeração para a rua é Obras. Né? Eu não sei se... Eu vou até pesquisar. O senhor pode pesquisar para nós, por favor, qual é a secretaria competente? As certidões que nós requeremos para os vereadores, pedindo a exata localização da via pública, bem como a existência ou não de denominação oficial, nós direcionamos sempre para o secretário de planejamento. Ah, tá. E por qual razão? Porque é lá no planejamento que vai dizer se efetivamente essa eventual via é pública ou não, ou se trata de uma via que integra um loteamento irregular. O loteamento irregular ele não existe, juridicamente falando. Embora você vá lá, exista a rua, fisicamente está feita, tudo de terra, esburacada, mas não pertence ao patrimônio público. Não integrou o patrimônio público de modo a permitir uma denominação. E mais, sequer pode por meio do cartório. Porque o cartório de registro de imóveis, quando você aprova o loteamento, ele registra esse empreendimento e distribui a numeração de matrícula para cada um dos seus respectivos lotes que compõem todo esse empreendimento. De tal sorte que nem no cartório, porque, por exemplo, o loteamento Euroville. O Euroville foi registrado já com as denominações das ruas. As ruas que são nomes de capitais. Então, esse registro produz efeito de lei. Dispensa a denominação por meio de lei. Né? Já o loteamento Euroville 2, não. Esse parece que vai ser objeto de denominação por meio de lei. Entendeu? Mas essas duas opções na lei... Porque o senhor colocou uma coisa que é pertinente também. Quando o loteador ele já registra os lotes e todas as ruas do condomínio já com os nomes, não passou pela Câmara. Não, mas não precisa. Não precisa. Daí não há necessidade. Não, como ele falou, é concorrente. Ou a prefeitura, ou a gente, ou o loteador, quando fizer isso no cartório geral. Mas então não há necessidade. O registro, vereador, ele produz o efeito que a gente fala do latim, que é o erga omnes. Vale contra todos, assim como a lei. A lei também. Então o registro e a lei estão ali, para e passo. Entendi. É o mesmo efeito, entende? Eu acho que, então, só para satisfazer a curiosidade e a necessidade do vereador Ditinho, um pedido de informações à prefeitura, se existe um registro, um cadastro de ruas sem a denominação, se ela tem esse estoque de informação, né, e que seja encaminhada a essa comissão para as novas determinações. A gente faz um pacote aqui sobre ruas, sobre placas. E para encerrar essa questão de ruas, me permita dizer o seguinte. Nesses mais de 25 anos que eu acompanho a Câmara Municipal, uma crítica recorrente da população é aquela. Vereador só serve para dar nome de rua. Não é? Voto de pesar. Só serve... Eu, não, eu tenho uma prática que eu não assino voto de pesar. Assim, vereador só serve para dar nome de rua. Onde já se viu? Que coisa é essa? Eu, propriamente, fui o relator do projeto lá da Coruja, tomei um pau nas redes sociais daqueles. Né? O pessoal, como? Eu falei, gente, nós estamos atendendo um grupo grande de pessoas. Você pode pôr no currículo, você e o Basílio, que são autores do projeto da Coruja Buraqueira. O Basílio. Mas, sério, concluindo a ideia, é importante que as pessoas saibam que, muitas das vezes,
parte da sociedade nos procurar para dar um nome a uma rua que não tem. Às vezes, eu, esses dias, fui procurado por um pessoal que tem aí uma questão de mapear terreno, eles não têm a denominação de estradas rurais e tal, e eles pedem isso para que a gente faça. Então, a gente também é uma prerrogativa nossa, né? Não que seja aquele vereador que tem lá 80 projetos e são 79 de rua, aí tudo bem, o cara pode até fazer a crítica. É uma pessoa benquista. Mas também é uma prerrogativa nossa, é concorrente à iniciativa, e eu queria que a população entendesse isso, que às vezes a gente está atendendo também uma parte da população, como foi o caso da Coruja, que foi atendido um certo segmento da sociedade que nos trouxe, inclusive, bem embasado, com pesquisa e tudo mais. É isso, presidente. Muito bem. Ninguém mais querendo falar a palavra. Eu quero agradecer a nossa assessoria, ao doutor Romeu Tafuri, do nosso departamento jurídico, pelas orientações pertinentes. Dizer que estamos encerrando aqui nossa comissão e, nada mais havendo a tratar, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão às 15 horas e 22 minutos, ficando os senhores vereadores convocados para a 7ª sessão da Comissão de Justiça e Redação, a ser realizada nesta casa em 27 de março de 2018, terça-feira, consulta os colegas vereadores, se às 14h, às 14h30. Possibilidade de vir o secretário. Né? Ah, não. Ele não. Terceira semana na possibilidade dele vir. É.